Eu de novo se iniciando, tô duro na área. Vamos fazer um treinozão na nossa academia dos deuses, bebendo aguinha. Eu vou fazer um puro suco do milho verde, que é o Psicote da Insane Labs, produto americano, disponível no site americano. Tem o cupom frango que te dá uma porcentagem de dinheiro no site da The American Eagle, site americano que manda, obviamente, direto dos Estados Unidos pra sua casa. 2 semaninhas aí no sitezinho e já chega na sua casa. Chegou algumas coisas dele pra nós essa semana. Chegou um Vitrix, legal pra caralho aqui. Então, não tô tomando nada de anabol, de hormônio, essas paradas. Então, vou utilizar o Vitrix, uma performance, Male Performance Booster. Sempre utilizei, que não tô tomando nada. Colágenozinho americano, mais vitamina C e vitamina D. Chegou mais coisas, chegou. Isso aqui é tudo do site, fellas, ó. Eu uso esse termogênico corporal. Mais os deles aqui que veio. A vitamina C, cadê a vitamina C pura? É a pura. Vitamina C. Aqui, ó. Tudo do site. Então, brota pra cima. Tamo junto. Fideliza. Bora, bora treinar. Quando a gente tá no shape, nunca mais usa camisa, né, velho? É, tem que aproveitar, né, que eu tô no shape. Mas e aí, velho? Vai competir ou não vai? Vou, já tá na dieta já, não? Eu vou, preciso me pesar. Eu não sei onde tem farmácia aqui por perto. Você... Pai, já tá uma semana com essa desculpa, porra. Tô errado ou tô mentindo? Não, tá E aí? certo. Eu Aí vou. vai chegar no dia da competição, pô, não me pesei? É, mas eu E aí? vou correr atrás disso amanhã mesmo, amanhã cedo. Pode confiar, pô. Que amanhã é cedo, cara? Que horas são? Não sei. Daqui a pouco o Vesgo te leva lá e você vai se pesar, porra. Por favor, eu 10 horas, agradeço mesmo. É isso, pai? Isso Macho, sem mesmo. desculpa. Eu já precisei, até me mandou já as perguntas pra me mandar pra ele, pro Valver. Aí eu já vou responder as perguntas, só falta só do peso mesmo. Macho? A altura você não vou conseguir fazer por conta dos pés, da ponta dos Não, pés. pai. Mas Mas a altura vai chutar 1,50 mais ou menos. E o senhor, pai? Tamo na luta aí, todo dia, hein? 3 semanas. Vai pra cima? Vai pra cima. Então vamos, né, pai? Vamos pra cima. Puxando outro, sim. Tá fechado, pô. Tá fechado? Tá fechado. Olha quem tá com nós aí também, ó. Tá focado o bichão lá. Esse fica aqui atrás de mim, tá fazendo aquele negócio lá. É, esse aí pula minhas costas lá pra frente. Não, não, as costas. Aqui? Isso. Ah. Não. E aí, tá de volta nas pistas? Vai chegar, hein? Segura. Treinando, pô? Treinando. Teve focado. Competição hoje de CS? Jogou 8 horas, CBCS. Ganhou? Deitei 30, né, pai? Normal. Caralho. Como é que é, mano? Tipo, jogar CS competitivo e ainda treinar. Tem tempo pra pegar amanhã, não? Não, mas... A gente desenrola um tempinho. Não, tô zoando. A gente, o treino é de boa até aqui no Brasil. Tipo, a gente treina das 2 às 8, normalmente, segunda a sexta. Caralho, 6 horas por dia? É, de boa. Quando a gente morava fora, a gente treinava 10, 12 horas por dia. Aí agora mais suave, sobra tempo pra treinar e tal. E sábado e domingo normalmente não tem treino, então fica de boa. É isso aí, pai. E você, mano? E aí? Pra galera que não conhece você na internet, conheço o Diogo desde quando ele nasceu. Ixi, de Indiana. Galera, acha que é. Galera, era o rei das festinhas. Era o rei das festinhas. Era. É, mas é isso mesmo, desde a adolescência junto. Já era shapeado já? Até era o Thiago. O Thiago já. O Toguro, né? Que vocês conhecem hoje, ele já era shapeado já. Eu era magrinho, ele já tinha um puta cheio. Tinha, mano. Tinha ninguém com o peito maior que dele aqui, não, na quebrada. Agora o bichão saca aí, pai, pra nós ver. Porra, já não tá. Tá bem pra caralho, pai. Vai subir que dia? Daqui 4 semanas. Um mês. É, 3 semanas e meia, 3 semanas. Vai ser no campeonato do Panda, desses meninos? Não, vai ser na Moscow Contest em Campinas. Campinas, né? É, eu subo em Campinas, aí depois subo dia 28, no Rio. Qual a chance de regata na São Manolo? Ah. E aí? Vamos aí, tamo aí. É, pai, qual a chance de representar a mansão? Tá colando aí, 100%, pá. Pô. E o Lucas, que tá morando aí, é parceiro seu? O Lucas é parceiro, às vezes, no primeiro campeonato, ele me ajudou pra caramba. No primeiro campeonato, ele me emprestou a bermuda dele, até porque a minha não tinha ficado boa no dia. E o Lucas é amizade também de. Antes de eu competir, ele já competia já. É o primeiro campeonato foi em 2018. Treinar mais com a gente aí, pô, trazer um Vou pouquinho do fazer que você evoluiu. A finalização aí. Isso. A mansão, tá colando aí todo dia. Sua mulher deixa você passar um final de semana deixa, aí? Pô, tá ali no quarto. Né? Lógico que deixa, pô, tamo aí. Vamos finalizar aqui. E você, pai, qual a chance de sacar e dar pra sacar o shape? Cara,
Ah, deixa eu dar o pump, né? Pera mais aí. Um pouco? Mais um pouco aí? Então vamos ver. Puxa outro exercício aí. Já foi três, dois, três ali. Três, tá pegando já. Já fiz quatro aí. Vamos alter agora, né? Alter? Vamos. Francês, então é isso, lá. Comendo pouco já? Então, eu tava vindo comendo bastante. Seu conteúdo pra mim, já tava com uns dias, tava assim, meio que avançado já tava mais seco. Aí eu conversei com o meu coach, aí a gente veio de treino. Aí, Ana, os caras falaram que você foi fazer fotógrafo. Cortei! E aí, tá com saudade? Tá com saudade? Eu tava. Você tá com saudade, é? O que que sua mãe falou, pai? Tá mais bonito? Ah, ela falou que tá uma gracinha. Foi lá. E o pessoal da cidade lá? Ah, já sabe, né? Como é que tá? E aí, pai? Nem gravou vídeo lá? Gravei um vídeo só. Por que só um? Porra, mano. Cortando. E seu pai? Ah, meu pai e minha mãe tá feliz pra caralho. Minha mãe ficou muito feliz depois que viu com... Dentinho. Dentinho. Mas curti bastante, aproveitei bastante. Matei um pouco de saudade. Mas tô de volta, vambora. Agora, pra praia? O quê? Desce... Agora, vambora. Os caras não param. Quantas horas de viagem? De lá pra cá? É. 3 horas e meia. 3 horas? 3 horas e meia de viagem. Gastei 3 horas e meia de viagem. Quanto que é a passagem? Aí? Acho que eu paguei R$60. Aquele lá da Caio eu vim. Ah, barato pra caralho. Então é isso. Macho, que horas são? Nem sei que hora que é agora. Tô parecendo morcego. 3h28. 3h28, chegamos. Nossa. Agora já vai descer. Pô, pera aí. Sexta-feira. Trouxe aqui pra mansão do game. Ai, cara, quase qual é. Um switch, né? Que é pra aumentar a quantidade de rede. A galera tá tudo produzindo, velho. Ó, tem um ali. Outro ali. Betão tá no corre, velho. Os caras tudo em live, velho. Ó, tá chego. Ó, os caras tudo em live, pai. Vamos ver o que eles estão fazendo. Olha o Beto aí, macho. Que é isso aí, Beto? Filha da puta, que susto. Que é isso aí? O negócio da minha guilda. Do quê? Guilda. Você tem guilda? Tem. Mas você tem sociedade nessa guilda aí? Ainda não. É só sua? Não, tem meu amigo. Ele então tem é sociedade, pai. É, tem. Ele organiza e eu vou fazendo o que eu posso. E o PCzinho tá rodando? Eu não baixei que você tinha. Os caras aí, o irmão do Davi. E aí, pai, só de trampo? E aí? Fala que aí, já analisou os erros? Erros do que, da casa? É, o que, que você acha aí? Mano, eu acho que o maior erro é só a hora de live, que tipo, todo mundo entra em live junto, aí o público divide. Eu acho que se organizar a hora de live e um ajudar o outro, fica da hora, tá ligado? Caralho, isso aí é edição, pai? É, pai. Você gravou ele e ela pra X1, velho. E aí, eu quem ganhou? Um pau. Quem? Mas também ela é profissional, tá ligado? Deu um pau no Beto? Ah, deu um cacete. Ô, Beto! Um cacete. Ô, Beto! Uma edição. Então, galera, trouxe um pau daquele. E de resto, pai? Você vê futuro aqui na casa? Oi? Você vê futuro aí? Mano, o game tem futuro. Mas tipo, e é nóis? O que você acha? Que... A gente? É nóis. Olha, tem tudo. Tem divulgação, tem estrutura, tem pessoas capacitadas e pessoas com vontade de ir pra frente. Então, tipo, é isso só aqui, Pacheco. Constância que o bagulho vai dar certo. Abre aí, pra nós ver o quê? Vixe, mano. Quando ele vem com a caixa na mão, dá até medo. Opa, meu amigo! Isso aqui é coisa boa, coisa que a gente precisava. Aleluia! Amém! Quantas saem dessa? 8? Oi? Ou 4? Tem 5. Caralho, era pra comprar um de 8. Comprei errado. Não, mas dá bom, isso aqui serve, tá ótimo. Já era, matou o problema. E aí, você que tava no vídeo? E é isso aí mesmo, Beto? É isso mesmo. Então sai aqui, como que é? Foi um cabo de Edic, não. Foi o resto da casa. Subiu pra casa toda. Quem tava com o Edic? Não era você. Esse final de semana eu vou passar o maior tempo aqui na Casa Gamer, né? Já tem live aqui acontecendo. Essa aqui é a Nath. Tamo junto, João Pedro. Tá em live, minha filha? Tô mesmo. Tá fazendo. Tá matando aí, Cor? Tô jogando aqui um 4x4 com os inscritos que estão assistindo a live. Macho, vamos lá. Só pro player aí. Tá fazendo live? Tem hora pra fazer live agora? Eu tô testando fazer live de manhã, das 11 às 2 horas. Você nem dormiu também? É, eu dormi pouco. Fui dormir 5 e pouca. Daí eu acordei 10 e pouca. Salate, Rio de Janeiro, matadora, nata, ninguém dorme aqui, né, lá.
Então eu vou ficar, eu vou dar uma atenção maior aqui na, no, nesse empreendimento gamer. PC pra tudo quanto é lado. Os moleques não dormem, velho. E olha o menino ali, pai. O caseiro ali. Pai, bati 5K no YouTube, pai. 5 mil, viado? 5K. Vai ter que pintar o cabelo agora. Vou pintar. Salve aí, pai. Pintar o nosso. Vamos aí? Bora. Vou pintar hoje. Hoje eu vou fazer uns conteúdos. Ei, tropa. Fala tu, menor. E a tropinha sua? Caralho, menor. Do nada você já virou personagem do canal? Até nós. Qual é, pai? Obrigado. Do nada você tava andando pela rua. Pai. Andando pela rua e Deus abençoou, né, pai? Vitória chegou? Vitória chegou, favela venceu, gosta da é, palavra. É, tá ligado. Então é isso, gravar os conteúdos. Nem sabe, nem sabe, pega rápido as coisas, hein? Eu acho que o Serol veio hoje, hein? Aí, pai. Ó, a felicidade, meninão. Será que você tira o xizu com o Serol? Se tirar o xizu com o Serol, você ganha? Aí é massa, hein? Tá aí, tá ligado? Valendo o pintinho. Seguinte, galera, vamos jogar uma bola. Eu precisava comprar chuteira, o Serol me chamou pra jogar bola. Qual que foi, pai? Você vai me... Vou emprestar a chuteira que o Neymar me deu, que eu nunca usei, viado. Olha a moral que eu vou te dar. É isso mesmo? Aham. Não, pode ser isso não. Grava aqui, Nona, jogando peteca, olha lá. Ó, pai. Ó, ó. Tô dando bola, filho. Eu sou aquele cara matador, filho. Pegou? Tô vendo mesmo. Vai fazer o chimarrão? Tem que fazer em vídeo isso aí. Chimarrão pra nós, hein? Eu tô gravando. Ah, tá gravando pro seu canal? Claro. Entendi. Vai tomar chimarrão? Toma chimarrão. Então tá. Caralho, viado. É isso. Nunca foi usada, viado. Não, não vou ter essa honra não, viado. Vai lá. Você é louco, pai. Vai lá, mãe. Você tá tu louco? Tu merece. Tá moral louco, pra quem viado. Moral, mãe. É, não vou jogar não. Vou jogar com ela não. Chuteira do Neymar, pai. Tá louco? Não dá em mim 42. Te dá essa moral. E moral pra quem me dá moral. Caralho, viado. Você é louco. Tem como comprar pra você pra nós jogar ali, então. Eu tenho. Você tem? Duas, trouxe duas. Então é isso, marcha, pai. Já demorou? Temos chuteira, já. Demorou, pai? Quero ver se você faz gol, pai. Vamos tentar, né? Caralho, viado. Olha isso aqui, mano. Caralho, velho. Que moral, mano. Que moral. Que paz aqui, mano. Qual a chance desses capivara pedir oportunidade, velho? Os caras tão olhando torto pra mim já, querendo oportunidade, velho. Lá. A familiazinha, velho. Esses bichos aí correm atrás, tio. Tamo dando um rolezinho de Hornet, fi. Os caras vão reconhecer nós. Olha lá. Pega a visão. Olha o passarinho em cima dele. Não. Só pra ver o barulho dessas motos, escapamento, Hornet solcando. E hoje nós tá aqui, mano. Desfilando, tá ligado? Mas até eu às vezes esqueço, mano. Quem eu era, quem eu fui, o que eu fiz pra eu chegar no YouTube hoje. Às vezes até nós, até eu esqueço, né? Quem dirá que não conhece minha história, minha trajetória. Então demorei pra chegar no YouTube hoje, mano. Demorei pra caramba, mano. Caralho, colocava barulho de Hornet no YouTube, mano. E não era uma vez, não. Não era duas, não. Não era três, não era quatro. Mano, era direto, velho. Você viu que o Neymar tem casa na nossa rua, né? Vi, mano. Caralho, aí, papo reto. Você mandou mensagem e ele respondeu? Mandei, respondeu aqui, ó. Mostrar pra você. Você falou o que pra ele? Brota? Falei, não, aqui, ó. Falei, qual é, Neymar? Bota a cara, mano. Sou teu fã. Pô, quero muito te conhecer. Tô aqui em São Paulo. Aí ele falou, tô em Paris já. Mano, fala pra ele, se ele liberar, nós vamos lá em Paris, pô. Tem passaporte, pô? Tem, não tem que tirar. Tirar que nós mete macho, no outro dia nós tá lá. Então vamos bater um futebol. Sabe jogar futebol ou não? Vou tentar, né? Tocar a bola, pai. Fala isso, tocar a bola pro Toguro? É golfe, não tem como. Vamos me cheira a gol, Toguro cheira a gol. Vamos ver esse futebolzinho, tá? Isso, galera, vamos jogar um futebolzinho aí. É, o carro que tá vindo ali atrás é do Serol. O Serol é a gente boa, né, não, pai? Você não conhece ele, não? Conheço, do Free Fire, né? Mas você não viu ele ali? Vi, não. Eu vi, mas é melhor que entrou lá. Hoje você vai ter a missão, pai, analisar o futebol dele.
Serão? Será que ele joga? Vamos ver. Analisar do Toguro também. Isso aí eu já analisei várias vezes. Vixe, mano. Cheira gol, tá? Vamos ver. Se tocar, fazer sério, mano. Minha meta é gol. Eu não sou um cara que dribla. Eu não sou um cara muito bom pra fazer firula. Eu não sou pra bater bolinha, fazer aquelas paradas. Nem sou muito bom pra fazer gol. Mas se tocar realmente ali, tiver na área, fora dela, é dedão pra cima, Felas. Eu não erro. É isso, mano. Pra cima. Olha o Serol se lascando, o carro dele é bem baixo, velho. Você viu, ó. Nossa, pai, parece um trator, mano. Eu sou apaixonado pela pureza da Q3, velho. Se lascou, velho. O carro dele é bem baixo, velho. É tipo Corolla, velho. É um ABM 420. Mano, Q3, cara. Se for pra ir de carro de popular, tipo carro popular que eu digo, tipo assim, um carro de luxo pro dia a dia, velho. Vá de Q3, velho. Essa é a pureza, é o puro suco do milho verde. É um carro muito baixo, velho. Ousadia é alegria, pai. Só tá escrito isso também? Caralho, mano. Ousadia é alegria, velho. Não sei como, mano. Quem vai fazer a porra, mano? Ué, e aí, pai? Vai deixar eu jogar mesmo, velho? Cozinha, é a moral que eu tô te dando. Ganhei de quem ele? Neymar. Neymar, cara, eu comprei um igual o seu, mano. Você comprou, pai, eu ganhei. Caralho, mano. Ganhou do Neymar aí, ó. Cara, e aí, meu amor? Ele que te deu essa camisa? E aí, viado, da moral? Quatro camisas, um casaquinho. Cara, cheirou o chulé do Neymar. Será que não vai fazer gol? Sério? Qual foi? Você sabe andar, não? O que você quer que pega lá, rapaz? Rapaziada, pra jogar bola. Sabe dar seta, tudo? Sei tudo. Não, eu vou... Eu sei bater também. Hã? Nada, não. O que você quer que vai comigo? Vou levar a moeda do Serol, leva a moeda do Serol lá. Você é louco, Zé, para. Ah, tô com medo, viado. Não, mano. Vem cá. Chama a moeda do Racha pra levar. Não, deixa essa moeda. Não, boa. Não. Tô com medo de achar na P3 pra me dar buscar os moleques lá na casa. Não, alcança. O que você acha disso? Não. Pode sua mãe sabe dirigir, pai? Não, sua mãe é de serol, sabe. Então puxa o outro carro com gente lá, vai seguindo, fala pra ela trazer. Qual? Caralho, rapaziada, ó. Querendo Neymar, ó. Pum, fiz aí, pum. Caraca. Futebolzinho do Toguro, será que vale, ó? E não, fez gol, não? Fiz nada. Só fiquei correndo pra lá e pra cá. Amanhã tem jogo nosso aí. Amanhã? Ah. É mesmo? Vou treinar agora pra mim. Pra caçar. É isso, galera. Rolando um jogozinho aí. O Serol que chamou ali, ó. Tô usado. Mas não toca a bola, pai. Acha que não toca a bola? Olha os meninos da Mansão Grey aí. E aí, menor? Tá feliz, pai? Tá médio, pai. Você é felizão, pai. Tá. Por que você tá feliz, mano? Várias coisas acontecendo de boa na minha vida, tá ligado? O que tá acontecendo de boa na sua vida? Pô, mano, entrei na Mansão Grey, pô, essa é a primeira. Vou te dar um codiguinho lá, pai. Demorou, pai, hoje. Da arma incubadora lá, né? É, pai, tá ligado. Daqui a pouco parece o Renan. Editor da Hype, esse ganhou uma peneira da Mansão Grey. Esse, encontrei na rua perdido, tá na Mansão Grey. Esse... E o Beto, joga Free Fire? Tem futuro, pai, no Free Fire? Tem que treinar, hein, Beto? A menina te amassou, velho. Porra, vai tu contra ela. Você perde dela, lógico. Ah, dá um rachinho, hein. Menina é boa. Ela te amassa. Vamos ver aí. Sabe um vídeo. Quem sabe um vídeo aí pro canal? Vamos ver como é que dá isso aí. Edalto, você achou que o Toguro era famoso, os caras do Free Fire, né? Também, é isso. Mano, viemos comer aqui na... Gostou do almoço, pai? Adorei. Eu tenho que te falar uma coisa que não fazia tempo que eu não falava, pai. Você é o puro. Obrigado, pai. E os aluguéis aí agora já tá como? Tá muita procura. A procura tá altíssima. E as vendas? Também. O Acapulco aqui, a Pitangueiras, bem estourado aqui. Isso, galera. Viemos comer hoje. Jogamos bola hoje. Marquei um jogo de futebol também, amanhã. Então, vamos pra cima. Guarujá. Os caras estão na foto ali. Pega mais a molecada, né? A molecada ali, hypada. Comemos. A galera da Growth tá ali também, ó. A galera que compartilhou 50 dias da Growth. Selecionaram 4 pessoas, né? E vão dormir lá em casa. Que legal, mano. Parceria enorme aí que eu tenho com a Growth, né? Ô, Rito, quem é esse pessoal aí, pai? Fala, rapaziada. Bom, olha aqui, ó. Temos aqui os
os participantes do projeto 50 dias lá da live, lembra? Caramba, aconteceu, hein? É, tá aí, ó, a galera aí, ó. O pessoal da internet, não foi o jeito de escolher, o pessoal da internet votou e a rapaziada tá aí, ó. E vão dormir lá hoje? Realizando o sonho. Será que vão voltar vivo, pai? Jeito, ó. Será que vão voltar vivo lá? Ó, oportunidade de ouro dormir lá, né, Figuro? Não, não sei, velho. Não sei se eles vão acordar, né? Mas vamos ver. Vou dormir lá e realizar o sonho. Tô fazendo um tour aí pelo time. Pô, Toguro, Giga, Felipe Franco. Vou conhecer todo mundo aí. Então vamos pra cima. Vamos lá, bora? Bora. Ué,